nós temos canais de TV, nós temos canais de rádio, nós temos canais no YouTube para dar, nós temos livros, nós temos editoras inteiras, nós temos templos que parecem, sei lá, a oitava maravilha do mundo. Nós, gente, nós temos coisas pra caramba. Nesse país, nunca tivemos tanto. Mas a pergunta talvez nunca foi tão dramática. Quem há de ir com nós? Nós não temos um problema de falta de pessoas. Nós devemos ter um problema de falta de sacerdotes. Porque os nossos templos estão cheios, onde os campos missionários estão vazios. Na nossa própria nação, 90 etnias indígenas não têm testemunho do Evangelho. Nenhum. Ninguém. Na nossa nação, existem 700 mil ciganos sem testemunho do Evangelho. Na nossa nação, existem mais de 7 mil comunidades ribeirinhas. Nenhuma ouviu o Evangelho porque não há. Aliás, existem 7 mil não alcançadas que não receberam testemunho cristão. A nossa nação tem milhares de vidas, cidades e aldeias do sertão nordestino que não possuem testemunho do Evangelho de Jesus. E nós temos 42 milhões de crentes evangélicos e para as leis dessa nação não faltam pessoas, faltam. Faltam sacerdotes. Faltam homens e mulheres que tenham consciência de que foram chamados. Tirados do reino das trevas para o reino do Filho do seu amor, para proclamarmos as virtudes do seu Filho. Não falta gente, os templos estão entupidos e estão alcançados só. Continuam lá. Não nos falta informação, nós temos acesso a qualquer coisa. A partir do seu celular, você consegue enxergar o que a ISS, a Estação Espacial Internacional, está filmando lá de cima da estratosfera. Você consegue ver isso no seu celular. Você consegue acessar coisas absurdas pelo seu celular. Mas nós nem sequer sabemos o nome de um povo não alcançado. Não falta conteúdo. Não faltam meios de acesso a esse conteúdo. Não falta gente. Não faltam igrejas. Não faltam livros. Não faltam documentários. Não falta Bíblia na nossa língua. A gente tem um zilhão de versões. A gente tem até a Bíblia da prosperidade financeira. Não falta gente, falta sacerdote. Nós perdemos completamente a noção de quem é que manda, quem é que obedece. Hoje nós apontamos o dedo para o céu e decretamos que Deus faça coisas. Acabou o pedir e nasce usado. Acabou o Pai, nosso Pai que está nos céus, conhece as nossas necessidades. Antes de vocês abram a boca, nós não abrimos a boca, nós escancaramos a garganta e ordenamos que Deus nos dê o que a gente quer. Faltam sacerdotes, irmãos. Falta gente que não entende, que entenda que não se pertence mais. Falta gente que entenda que morreu por causa dos seus delitos e pecados e quando foi salvo, foi ressuscitado de volta em Cristo, mas a vida que a gente tem agora não é nossa, é dele. A pergunta que você tem que se responder é se Cristo está feliz com o que você está fazendo com a vida que é dele. A vida é dele. A vida que você vive é dele. Não te pertence. Seus dias, seu tempo, seu fôlego, seus dons, seus bens, sua inteligência, sua carreira acadêmica, sua profissão, seus filhos pertencem ao reino do eterno. Quem foi que te disse que você pode fazer o que você está fazendo com a vida que é de Deus?
seu próprio nariz, que nem é seu mais. Onde estão os sacerdotes? Quem há de ir? Quem há de ir? É tempo, meus irmãos. É tempo de nos arrependermos, porque Deus vai nos visitar. Deus vai nos visitar. Deus vai nos colocar de joelhos outra vez, e não vai ser bonito, mas vai ser maravilhoso. Deus vai trazer a igreja brasileira de volta aos seus joelhos. Haverá choro, haverá remédio, meus irmãos. Haverá sofrimento e a nossa fé há de ser depurada, já está começando. Há uma agenda anticristã, há uma agenda antifamília no nosso país. Nós vamos sofrer. O sofrimento nunca nos salva. Ao contrário. Todas as vezes em que a gente esteve em posição de conforto e domínio, nós fizemos o que não presta. Dizem que o Brasil é um celeiro de missionários. Isso me incomoda profundamente. Porque celeiro é um lugar onde você estoca os grãos, seja para alimentar quem tem fome, seja para semear de volta na terra para que produza mais fruto. Nossos celeiros estão cada vez mais cheios e os campos não estão sendo semeados. Jesus nos falou para rogar ao Senhor da Seara que envie trabalhadores para a sua Seara, porque os campos estão brancos. Há campos, irmãos, que não estão brancos porque a semente nem sequer caiu lá. E quando eu olho para vocês, quando eu olho para nós, eu falo, cara, está aqui a resposta, está aqui a solução. A gente muda fácil, esse mundo é fácil. Mas nós não temos tido mais autoridade para mandar os coxos levantarem e andarem. Por quê? Porque nós também não podemos dizer que não temos ouro nem prato, porque a gente tem que estar caramba. O problema é que a gente começou a afiar a nossa vida, a nossa segurança no ouro, na prata, na inteligência e sabedoria que nós temos. Temos perdido a autoridade de dizer que o paralítico levanta e anda. Temos perdido a autoridade de irmos para as nações como representantes do reino do eterno e morrer por ele se necessário for. Isso tem que mudar hoje. Mudar a sua vida hoje. Você tem que se render hoje. Você precisa se render essa noite. Você precisa assumir a condição de escravo. Essa é a palavra que é usada no Novo Testamento, mas serve escravo, duros, escravo de Cristo. Essa noite você precisa vir aqui ao altar e colocar diante dele a sua profissão, a sua carreira, os seus planos, os seus sonhos. Porque as nações clamam, estão famintas. Deus está ouvindo, nós não. Nós somos o corpo dele, como podemos não ouvir? Talvez porque estejamos separados do cabeça, isso não é. Nós precisamos mudar isso essa noite. Precisamos começar a mudar a história da igreja brasileira, e eu creio nisso essa noite. Não começar a mudar, Deus já está mudando a história da igreja. Nós precisamos fazer parte da mudança que Deus está operando na igreja brasileira, e você tem que começar, porque Deus já começou. Você tem que começar hoje. Hoje. Não tem amanhã. Eu não tenho o menor interesse em mexer com as suas emoções. O menor. Quando a gente é movido pelas emoções, a gente assume votos todos diante de Deus. Eu não quero dar a você a oportunidade de assumir um voto que você possa cumprir e trazer condenação sobre você. E eu não estou nem dizendo para você responder o chamado do campo missionário. Eu quero convidar você essa noite a se arrepender do seu estilo de vida decaído, evangélico, mas não cristão.
gosta, mas não tem discípulo. Se arrepender disso e humildemente se prostrar diante do Eterno. Aleluia! O encontro com Deus muda a sua vida. Quando Isaías trombou de frente com Deus, ele viu a majestade do Altíssimo, a santidade do Eterno. Ele teve convicção do seu pecado, e quando ele pensava que era o fim, talvez você esteja com esse sentimento: é meu fim, eu estou perdido. Deus tocou os lábios de Isaías e o tornou ele santo, puro. Basta um toque, basta um encontro. Aleluia. Para que você esteja puro de novo. Aleluia. Para que você veja. Aleluia. Para que você tome decisões inspiradas e empoderadas pelo Espírito Santo. Para que você mude de mundo. Para que você mude de carreira. Para que você mude de faculdade, se Deus te pedir. Se você escolheu o seu curso de faculdade com base no quanto o mercado está pagando, é hoje a hora de se arrepender e perguntar: Senhor, o que o Senhor quer que eu estude com a tua inteligência, porque nem inteligência nós temos mais. Tudo dele. Você e eu cantamos, porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Está na hora da gente fazer valer esse negócio. Quero te convidar a se arrepender. Eu não vou nem te chamar ao altar. Vou pedir para você fazer isso no seu lugar. De joelho, deitado, de pé, sentado, como você quiser. É tempo de a gente se arrepender e permitir que nesse cenário, outra vez, o Espírito Santo nos constranja, nos encha e nos envie como testemunho a todas as nações. Para que daqui a algumas décadas, igrejas e movimentos missionários surgidos em países hoje ainda não alcançados possam contar a história de missionários brasileiros que foram despertados pelo Espírito Santo no cenáculo e lá chegaram e mudaram a vida daquelas pessoas, foram assassinadas por causa do Evangelho, mas o grão caiu, morreu e gerou fruto a 30, 60 e 100 mil anos. Essa igreja. E essa liderança dessa igreja tem palavras de Deus para pai.